Welcome to the underground. Eu não tô acreditando, mano. Editando até. Deixa aqui, tu tá, chapéu? Vai achar tudo que é gordo. Gordo? Caramba, mano. Eu não tô acreditando, mano. Editando até. Tá, chapéu, vai achar tudo que é gordo. Gordo? Caramba, mano. Oh, welcome to the underground. Eu não tô acreditando, mano. Editando até. Deixa aqui, tu tá, chapéu? Vai achar tudo que é gordo. Oh, welcome to.
Mano, editando até então, não, deixa aqui, tu tá achando que eu vou achar tudo que é gordo. Gordo? Caramba, mano! Eu não tô acreditando, mano, editando até então, não, deixa aqui, tu tá achando que eu vou achar tudo que é gordo. Gordo? Caramba, mano!